Olá pessoal, tudo bem com vocês? Quem fala é o Sensei Eduardo e hoje vamos dar início a mais um videoaula, ok? Nas últimas aulas, nós trabalhamos o Pinyin Dan e o Pinyin Sandan, ok? Vamos parar aqui dentro dos Pinyins, vamos trabalhar apenas esses dois katas. Nós já treinamos, né, os katas em várias partes, porque são katas que já não são mais assim tão fáceis igual aqueles que vocês já sabiam fazer, ok? Já tem um nível de dificuldade um pouco mais elevado, certo? Então, hoje nós vamos aprender a aplicação do kata. O que é a aplicação do kata? É o Bunkai, ok? Lembrando, para você fazer a aplicação do kata, que é o Bunkai, tem que estar em duas pessoas, ok? Em dupla, certo? Segunda coisa, tome cuidado, certo? Na hora dos movimentos, porque são movimentos que pode machucar. Só que lembrando, o karatê sempre trabalha o autocontrole da técnica, certo? Então, por isso que a gente começa a fazer devagar, depois a gente aumenta a velocidade, depois a gente coloca força, e com o tempo vamos criando experiências para a gente possa executar da forma correta, com o tempo correto e com a força, sem machucar, né, o nosso parceiro, que é o nosso sparring, ok? Bom, vamos dar início. Nosso primeiro Bunkai de hoje. Vamos fazer uma parte só, ok? Do Pinyin Nidan. Dentro dessa primeira parte, eu separei ele em duas partes. Dentro dessa primeira parte, a gente vai até o meio do kata, certo? Na segunda parte, vai até o final, do meio até o final, para que a gente possa treiná-lo em específico e para que possam facilitar a vida de vocês, ok? Então é muito importante que a gente faça bem os movimentos, que a gente lembre do kata, porque a gente vai executá-lo aqui agora do Bunkai, certo? Vamos para o nosso cumprimento. Shomeni! Ri! Tenshi Kotaijin! Tagaini! Ri! Os! Pessoal, vou chamar aqui agora no vídeo o Senpai Fabiano, ok? Ele vai aqui nos ajudar no nosso Bunkai, certo? Ele vai ajudar nós aqui no nosso Bunkai, ok? Lembrando, façam devagar, até porque a gente vai fazer os movimentos devagar, ok? Depois vai ter um vídeo específico de como é os movimentos fortes, com o Kiai, certo? Com a força adequada, só que tem que lembrar de uma coisa, eu não posso sequer fazer ele, não posso machucar nele, não posso machucar ele, ok? Então, vamos lá, começar devagar, vamos treinar bastante e a gente possa executá-lo corretamente, ok? Isso. Primeiro movimento, um, lembra do kata, dois, três, quatro, 5. De novo, bem devagar, ok, pessoal? Eiti, ó. Lembra do kata. Ni. Agora, presta atenção. A perna que tá na frente, ela vai tocar só pro lado. Ela vai pro lado a perna, olha. San. Pum. Chi. Go. Eia! Lembrando, é simples movimento, ok? Então treine bastante. Estou fazendo devagar para que vocês possam aprender certinho, ok? Essa foi a segunda parte. Agora a gente vai para a segunda parte, certo? H. Ni. Agora aqui é importante, ó. Bloqueei, jodando, que? Na hora que eu bloquear, eu tenho que segurar. Seguro. Dois. Jodando o quê? Debaixo da axila dele, ok? Um. Ó, fez o movimento, vira uma chave. Ó, peguei na chave. Ele bate, não machucou, a gente solta. Lembrando, karatê, autocontrole, ok? Sempre lembra disso. De novo, a segunda parte. H. Ni. Segurei, ajudando aqui na axila. Segurou o punho, não pode soltar, olha. Pegou. Ele bateu, não machucou, ok? A primeira parte de novo. É a segunda parte. Primeira. H. Ni.
san, chi, go. Segunda parte. H, ni, san, chi. Vou girar. Pressionou. Pessoal, lembrando, a gente não precisa girar ele para fazer esse movimento. Estou apenas girando o Sim Pai Fabiano, por quê? Para que vocês possam ver como funciona essa chave. Certo? Aqui pode ser no lugar. Volta aqui. Soco. Aqui pode ser no lugar. Fez um, dois, pressionou. Pode ser aqui, ok? Não precisa me mover. Estou movendo ele, por quê? Eu quero que vocês vejam como funciona. Braço debaixo da axila e o punho aqui, ó. E descendo o punho dele, ok? Aí o que vai acontecer? Levanta o braço direito e abaixa o braço esquerdo. Vai ter que bater. Pegou. Entenderam? Então, lembrando, esse movimento não é um movimento complicado. O Bunkai, ele tem que ser feito com muita atenção. Porque é de suma importância que a gente aprenda todas as técnicas corretamente. Porque, querendo ou não, isso é uma autodefesa. A gente aprende, dentro do kata, técnicas para autodefesa, ok? E também para ataque, mas, lembrando, karatê existe o autocontrole da técnica e o autocontrole de nós mesmos, do praticante, certo? Então, é sempre importante que a gente treine com consciência, para não machucar outra pessoa, e também para que a gente treine, né? Para a gente poder levar isso, os treinamentos daqui, as técnicas, para o resto da vida, porque uma hora pode servir para a gente, certo? Então, espero que vocês tenham gostado. Essa é a primeira parte, né, da videoaula do Bunkai. Vamos fazer a segunda parte, certo? Vai ser a última. Depois vamos fazer uma terceira parte, que é fazer o kata corretamente, forte, inteirinho. Ok? Bom, como de costume, Bushido. Rei? Os. Bushido! Um, o! Oh. Dois, lealdade. Três, seriedade. Quatro, coragem. Cinco, bondade. Seis, humildade. Sete, justiça. Oito, respeito. Nove, autocontrole. Os. Até mais, pessoal. Treinem bastante, ok?